Gente, o negócio é o seguinte, hein? Bolsonaro ontem passou uma decepção muito grande chegando em Brasília, sabe? Ele pensou que tinha uma multidão de gente esperando ele lá no aeroporto. Quando ele chegou lá, ele já ficou nervoso, que a Polícia Federal já escoltou ele para sair pela porta dos fundos. Ele queria sair pela frente, a polícia disse, não, você vai por aqui. Tinha meia dúzia de gato pingado lá e saíram correndo atrás do carro dele, correndo, correndo. Ele pensando que a rua de Brasília tá cheia, negativo, não tinha ninguém. Meia dúzia de gato pingado só. Quando chegou lá na sede do PL, lá tinha mais meia dúzia de gato pingado. Agora o que tinha lá mesmo era muita gente, muito policial, tinha muito policial federal, mas para quê? Fazer a segurança de uma loja de joia que tinha lá. Quando os donos da loja souberam que o Bolsonaro estava chegando, imediatamente os proprietários da loja de joia pediram uma segurança reforçada pela Polícia Federal. Aí tinha muita gente, a Polícia Federal fazendo sim a segurança da loja, não do Bolsonaro. Vê aí o boletim que está escrito aí, entendeu? Aí tinha muita gente, mas fazendo a segurança da loja lá, porque a Polícia Federal foi chamado, porque Bolsonaro estava chegando, então os proprietários da loja chamaram urgente para fazer a segurança da polícia da loja lá. E lá no chiqueirinho lá do PL, só aqueles ali, a Costa Neto com aquela cara de Amélia dele e outros aliados, e acabou, e final de festa. E ele se intocou, foi-se embora para casa. É feio para tu, né, Bolsonaro? É feio, bota feio nisso. E esse relógio, já entregou o relógio? Cadê o resto da joia? Vai ter que entregar, viu, danadinho? Você gosta de joia? Você trabalhou em Serra Pelada quando era mais novo? Por que gosta tanto de joia assim? Ok, Lambu Santana, de olho nos políticos, hein? Tá vendo esse sininho aí? Clica no sininho, ativa esse coraçãozinho aí. Compartilhe e comenta para receber mais informação de Bolsonaro e a joia dele, hein? Lambu Santana, de olho nos políticos, hein? Estamos juntos. Cadê a joia, hein?